Do baixo aí, cara. Ah, ah, vai, silêncio! Vai, deixa eu filmar. Deixa. É culpa do Arnaldo. Tá legal. Pera aí. Não, mas não, não. Vai, todo mundo, vai. Começa a filmar e a gente fala, os dois. Quando eu falar já, tô vendo a voz. Eu vou falar já, hein? Vem de corta no computador. Vai falar dela. Já! Vai! Para. Ah, nossa, Batista. Vai, continua. Para, silêncio, vai. Thank you.